Grande galera, Magno, com vocês, é um prazer tê-los aqui em mais um vídeo do canal. E sim pessoal, estou de volta para poder lembrá-los que os drops vão voltar muito em breve, hein? amanhã às duas horas da tarde mais ou menos, não é certeza absoluta, mas mais ou menos às horas da tarde, nós teremos os novos drops da Twitch disponíveis, é isso mesmo. Lembrando que nós estamos em live todos os dias a partir do meio-dia, é isso mesmo, mais ou menos por volta do meio-dia. É, todos os dias em live. O endereço está aqui do lado. Dá uma passadinha lá. Vem me dar um oizinho. Vem me dar um alô. Vem jogar com a gente que vai ser muito legal. E eu espero vocês lá. Mas de qualquer forma, os novos drops foram anunciados. Eu vou mostrar aqui para vocês. E o novo drop será então uma skin de vela. É isso mesmo, de vela de barco, né? No caso, essa vela bonitona que vocês estão vendo aí na tela agora. Olha que coisa mais linda. Muito bonita mesmo. Tem aqui uns moluscos bolados aqui em cima e tal. E também tem aqui... Cara, até para falar a verdade, isso aqui me deu uma, uma, uma lembrança, na verdade. Tem uma pegada meio... Um, no uh, no Home, não tem? O joguinho de celular que vai sair. É, eu acho que esse desenho tá com mais... Um traço mais característico do New Home. Me deu uma, me deu uma, uma impressão. É esses molusquinhos aqui, esses barnacles que estão aqui na, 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 na vela especificamente. Além disso, nós também teremos o Portrait. Que será esse Portrait super bonito que vocês estão vendo aqui. E também esse ícone... Lembrando, a partir de amanhã, é amanhã que vão sair os drops. E mais, pessoal. queria falar com vocês também algumas erratas que eu fiz aqui. É, no vídeo do Weber, eu acabei falando que... Eu esqueci de falar que ele também anda mais rápido agora na teia. Quer vai começar a andar mais rápido a partir de amanhã. né? Amanhã também já vem o rework do Weber, junto com drop novo, junto com um monte de coisa nova. Então, skin nova e tudo mais. Então, ele também anda mais rápido nas teias. O pessoal me lembrou. Falou, Max, ah, você não falou. Verdade, não falei. Agora eu estou falando. E também gostaria também de lembrá-los... Que uh, na verdade de, de, de consertar mais uma informação, que foi a informação de que na verdade não é para você gastar os seus pontos, os pontos da Clay não foi o que o Joe mencionou, ele falou para não gastar as, os fios, né, ou linhas, ou, ou carretéis, na forma que você quiser chamar, porque como tão, é, novas skins chegarão para o Don't do Star Together, essas skins poderão ser compradas por carretéis, fios, barra linhas e tal. E aí, um, para você poder guardar um pouquinho por conta dessas novas coleções, né? Com certeza a gente vai ter uma coleção nova para o Weber. Teremos também uma skin nova pro o Weber, né? Provavelmente. E também devemos, devemos ganhar um presente quando entramos. Mas isso não é nada confirmado. Isso aí são coisas que eu estou deduzindo aqui. E eu espero que essas informações estejam corretas. Porque senão o pessoal vai ficar chateado comigo e falar: Maggie, você falou que ia ter tudo isso, cara. E não teve nada. Chegou, cadê minha skin nova? Então, são é, possibilidades, tá bom, pessoal? Então, é, não temos ainda a confirmação de tudo isso, tá? Mas, galera, eu vou ficando por aqui. Então, muito obrigado por ter assistido o vídeo. Um vídeo rápido, só para lembrar vocês e mostrar também já os drops é, antecipados. Lembrando que amanhã estaremos com os drops ativos. Esperamos vocês lá na live, então, para poder pegar os drops aí com a gente. E também dar uma passada lá agora para poder dar um oi. A gente fica muito feliz que vocês passam lá. Muito obrigado pela força. Muito obrigado pelo carinho. E a gente se vê, então, lá na live agora mesmo, hein?